Sabe, há 27 anos atrás, eu e mais dois amigos, nós montamos dentro da universidade, nesse caso a Universidade Federal do Rio de Janeiro, nós montamos a empresa e a gente sempre apostou muito em inovação, até por uma questão de sobrevivência. A gente vai dar para ter um papo para apresentar. Desculpa, acho que teve uma falhinha do som, você podia passar de novo? Repete, por favor, o som está um pouquinho baixo aqui para a gente. Não, ok. Bom, vamos prosseguir então, né? Vamos entender. A ideia agora é a gente trazer algumas perguntas daqui, né? Vou convidar o pessoal. Alguém gostaria de colocar alguma pergunta para o pessoal aqui do 14 Bis? Alguém que queira desenvolver? Bom, enquanto o pessoal vai pensando aqui, eu vou me adiantar um pouquinho. Eu queria conhecer um pouco mais o 14 Bis, o pessoal podia conhecer um pouquinho. O 14 Bis, ele é uma iniciativa que está acontecendo agora com o evento da Copa em Londres. É uma iniciativa que já dura um tempo, é uma iniciativa que prevê uma duração maior. Como que seria isso? Tá, o 14 Bis é o seguinte, ele é um programa que foi criado já há alguns anos e já levou toda a questão de tecnologia brasileira para a Copa do Mundo da África do Sul, há 2 anos atrás, onde a gente conseguiu mostrar também que não apenas futebol, mas o Brasil também tem bastante tecnologia. E o que acontece? Agora nas Olimpíadas e o Brasil sendo o próximo anfitrião desses grandes eventos, surgiu-se uma lacuna de tentar aproveitar esse grande momento que é nós temos, né, nós estamos agora sendo a bola da vez, para realmente nos apresentarmos para o mundo, mas nos apresentarmos para o mundo não só como o povo carinhoso que o brasileiro sempre é, o povo anfitrião que o brasileiro sempre é, tá? Mas também como um povo que pode propor situações para mudar o mundo. O 14 Bis atua diretamente em uma área específica, que é fomentar projetos, seja desde pegar um projeto nascente, ou seja, aquela ideia maluca, tá? Que com certeza no Campus Core vocês estão cheias delas, tá? E pegar aquela ideia maluca e transformar ela, dar um mentoring para ela, para que ela se torne realmente uma inovação. Produzindo desde os caminhos das pedras, né, ou seja, ensinando o pessoal a trabalhar essa ideia, como até buscando recursos, captando recursos, para poder ajudar a investir nessa ideia. Mas a gente trabalha numa linha muito específica. Tudo que não é extremamente necessário para as Olimpíadas ou a Copa do Mundo. Ou seja, problema de transporte público, isso é problema da prefeitura, é problema do Estado, perdão. Nós não entramos nessa área. Problema de segurança pública diretamente, nós não entramos nessa área, mas nós entramos no que está por trás disso. Tá? Todo o universo que existe atrás desses dois temas, por exemplo. E por isso a gente trouxe aqui duas pessoas de segurança, que é uma das empresas que está aqui trabalhando com a gente,
exatamente para a gente poder falar a respeito de um dos temas que geralmente, digamos assim, é algo que passa anônimo durante um evento como uma Copa do Mundo ou Olimpíadas. Você só percebe que ela existe se ela falhar. Aí você descobriu que teve um problema, tá? Então, nesse caso, nós trabalhamos exatamente nesse sentido. Pegar as ideias que emocionam realmente, que podem mudar realmente a mentalidade ou aprimorar ou potencializar o potencial do ser humano e traduzimos essa ideia até ela chegar em negócio realmente. Tá? Nós não fomos a incubadora aqui dessas duas empresas que estão aqui, que já são empresas reconhecidas no mercado e tudo mais, mas elas se enquadram dentro do guarda-chuva da proposta 14 meses. Elas querem realmente mudar todo o paradigma, elas são empresas extremamente inovadoras e querem mudar totalmente o paradigma que hoje existe em segurança no mundo, tornando a coisa muito mais, como eu posso dizer, muito mais atraente, muito mais transparente para o ser humano, mas ao mesmo tempo uma coisa muito mais dinâmica e que traga mais informação, mais conhecimento de causa, que permita aprimorar a segurança sem que você a veja, tornando invisível, tá? Mandando informação para as equipes que estão em background, tá? Elas é que têm que saber, elas é que têm que estar bem informadas, entendeu? Ok, ok. Aqui todo, para a pessoa comum, para a pessoa comum que está presente aqui em Londres com a gente no evento em umas Olimpíadas, para ela seja transparente a segurança. A gente vai colocar, eles colocam aqui, inteligência no modelo de segurança. Isso nos transformou em um projeto da 12 meses. Entendi. Ótimo. E como se dá esse produto, os produtos que vocês oferecem, né? Como, onde que isso se encaixa, então, no contexto maior para realmente contribuir, né, com fazer com que isso ocorra, essa transparência e que a segurança aconteça? Eu queria entender melhor o modelo do produto das empresas, do Álvaro e da Adriana. Como se desenha, né, essa atuação, né, como que isso se dá de forma a contribuir nesse processo maior? Ok? A seleção das empresas, você quer dizer? Não, sobre o produto das empresas de cada um. Primeiro para a Adriana, depois para o Álvaro. Ah, tá certo. Opa, então, eu vou deixar para a Adriana explicar. Posso? Não, assim, eu acho que a palavra do momento de segurança é integração. Essa é a chave do momento. Se você quer inovar, vou pelo caminho de integrar, que já existe, de sistemas instalados, que tem de novo vindo para aí, tem um valor muito maior, porque você consegue ver os alertas que estão vindo de vários sistemas instalados em localidades diferentes, de fornecedores diferentes. Então, essa é a chave do momento da segurança. Como um exemplo, só para tornar uma coisa assim, palpável para vocês aí. Se você tem um incidente de fogo hoje em dia numa sala, você consegue saber quem está dentro da sala, quem entrou no crachá ou não, você tem imagens de vídeo dessa sala, você não vai jogar gás para suprimir esse fogo se tem alguém dentro, você vai querer apagar o fogo com água. Então, todas as decisões têm que ser tomadas em menos de um segundo para um operador, né, para suprimir o fogo. E você tendo essa integração dos sistemas de fogo, sistemas de comando, central de segurança de TV, com controle de acesso, com intrusão, você consegue tomar decisões muito melhores e mais rápidas. Então é isso que a gente está mostrando aqui. O Álvaro vai falar um pouquinho também da camada da tecnologia dele. Nós somos empresas parceiras, mas assim, do meu lado, o que a gente faz é ser a cola de todo esse sistema de segurança. Que infelizmente, muitas empresas, governo hoje em dia, ainda compram esses sistemas de segurança completamente separados. Sistemas de decisão de compra desses sistemas são completamente, realmente diferenciados. Quem compra fogo não é quem compra controle de acesso, não é quem compra CTV. O que a gente tenta ajudar grandes empresas do Brasil é você vender não só a nossa tecnologia, mas é ajudar no conceito, fazer as empresas estarem pensando na integração
ter informação e poder comunicar aos agentes de segurança de uma forma mais eficaz. Então, é isso que a gente faz hoje em dia. Como é que a gente desenvolve essa integração? Uma que vim com vocês aí é o seguinte: a gente, no nosso departamento de desenvolvimento de produto, pesquisa, a gente tem um programa de inovação que funciona da seguinte maneira: dá um surgem as melhores ideias, que a gente já sabe, né? Toda sexta-feira, durante 4 horas, quem é voluntário, esses dias, eles podem participar, assim, podem criar e desenvolver o que eles quiserem, de acordo com a tecnologia que tem disponível para eles, que tem disponível. E aí a gente não fala, pensando de novo, né? A gente não direciona para onde a gente tem que ir, é completamente flexível e livre para eles criarem o que eles querem na nossa área. Daí surgem as melhores ideias, os mais inovadores. É isso que essa mensagem quero passar. Isso já existe dentro das empresas, então funciona melhor. Legal. Eu queria dar um exemplo para vocês, quer dizer, a nossa área de atuação é basicamente esse monitoramento contínuo que a gente tem feito. Então, uma das questões que a gente foi atrás é a gente tinha que ligar o mundo real, o mundo físico, no mundo virtual. Então, um exemplo típico que a gente fez foi agora, na RI+20. Na RI+20 você teve 192 países que vieram, chefes de Estado, e você precisava monitorar essas pessoas. Desde o momento em que ela deixou o aeroporto, o seu aeroporto local, até o momento em que ela se instalou lá no hotel, o hotel no Rio de Janeiro. Então você misturava muito a questão física com a questão tecnológica. Então a gente basicamente atuou em duas frentes. Uma na linha de cibersegurança, onde a gente, através de ferramentas que a gente desenvolveu para coletar informações dentro do Facebook, dentro do Twitter, para você poder entender se, ou relacionar essas informações, tentar entender se havia alguma ameaça a algum daqueles chefes de Estado. A gente trabalhou diretamente com o Exército Brasileiro nessa questão, porque o centro do Cyber Defense era do Exército Brasileiro, juntando isso à questão física. E essa questão física acabou juntando isso na parceria com a TAI. Ou seja, você, quando está num ambiente mais controlado, num ambiente fechado, você ainda tem uma série de riscos. Então você precisa verificar o que está acontecendo e, caso algo saia da rotina ou do que foi estabelecido, você conseguir gerar alarmes. Então, em muitos casos, a gente pegava problemas de trânsito, batida, qualquer problema, durante a rota de chegada de um determinado presidente a um hotel, e você conseguia imediatamente monitorar isso e alertar a quem está fazendo, a polícia, os bombeiros e as outras agências do problema e da prioridade daquilo. Então, através de inteligência da internet, com inteligência de dispositivos, você cria regras de forma que você possa imediatamente alertar, porque o maior problema hoje, e aí se a gente for na área de cibersegurança, é muito simples isso, o teu problema hoje é o teu ambiente é extremamente vulnerável. Numa grande empresa com 10 mil computadores, com 1.000 servidores, a grande dificuldade é como é que você prioriza o que você vai fazer, porque o problema tem suficiente ali para anos de trabalho. Então, é através, nosso trabalho é basicamente tentar, dentro desse palheiro, achar a agulha que precisa ser tratada naquele momento, naquela ocasião que aquilo vai impactar ou um grande evento ou o teu dia a dia. Então a gente tem trabalhado nisso e a parte física com a praia, e aqui a gente está trazendo, a gente vai colocar isso disponível mais para frente, mas basicamente o que a gente fez aqui em Londres? A gente já estava monitorando aqui de dentro tudo que ocorre. Então a gente colocou no iPhone, o disponibilizou um aplicativo que permite tirar foto do local, você viu um determinado problema, você mandar, isso entra automaticamente no sistema e a gente consegue acionar uma das 1.600 câmeras que existem aqui na cidade de Londres. Então, automaticamente, você recebe um problema e você pode capturar essa imagem ali no local. E aí você pode criar uma série de filtros e regras para que ele implemente determinada ação. Por exemplo, você encontrou uma batida de carro, automaticamente você pode
mandar para a polícia, para que o carro de trânsito vá ver o que está acontecendo, ou imediatamente chamar os bombeiros. Então, você tem uma série de regras que, durante um grande evento, é muito importante que a informação chegue rápido. E mais importante, a boa informação. Então, é isso que a gente construiu aqui e estamos aqui apresentando isso durante esses próximos. Ótimo, valeu. Muito esclarecedor, muito interessante o produto, né? Eu percebi que as empresas que participam no 14 Bis, elas trabalham em parceria, né? Desenvolvendo aí produtos que atendam a necessidade fim a fim, né? E muito interessante essa tecnologia que vocês implementaram aí. A gente está com o tempo também um pouco resumido, né? Já está quase terminando o nosso tempo. A gente deve ter agora daqui a pouco a gente tem que liberar o palco. Mas eu queria ainda ter se possível, falar para o pessoal como que funciona então agora o processo de seleção do 14 Bis, como que essas empresas entram aí dentro desse cluster, como que isso funciona? Tá, o 14 Bis, ele como ainda é um programa nascente que está crescendo, tá? Ele está trabalhando da seguinte forma: hoje nós fomos buscar as empresas que mais se destacaram, as empresas que mais se enquadraram no perfil que nós estávamos trabalhando, né? No perfil que nós levantamos. A partir de agora, ele vai começar o desenvolvimento de um programa que vai ser aberto ao público, e poderão as empresas, a turma aí, por exemplo, tem uma ideia legal, tem uma ideia inovadora, nós estamos tentando agora estruturar um programa que vai possibilitar essa turma aí, como turmas de todo o Brasil, e é o perfil da turma do Campus Party, que é exatamente você pegar a tua ideia, mesmo que ninguém acredite nela, você acredita? Pegar a tua ideia e colocá-la para ser selecionada pela gente. Então esse site já está em processo de construção, vocês vão colocar ali e vão passar, todas as pessoas que se cadastrarem vão passar a ganhar um entry de empreendedorismo. Então é aquele negócio, não basta apenas ser uma boa ideia, você tem que saber executá-la, e não só executá-la, tá? Transformá-la em algo já mais palpável, um programa que funcione, um robô que ande, ou qualquer coisa desse tipo. Ela tem que se tornar atraente para o mercado, ela tem que chegar ao mercado e conseguir ser vendida. Aí ela se tornou um negócio. Aí ela se tornou um negócio. Tá? Inclusive aqui, olha, vocês já podem entrar no www.14bis.org.br. Já existem algumas informações lá e vou passar agora, a cada dia, ter novas informações. Tá certo? 14bis.org.br. E a gente, o que vai fazer? Primeira etapa desse processo de seleção, vai ser um processo, convenhamos, a gente espera que seja um sucesso, vai ser um curso de empreendedorismo que vai ser dado. A gente vai abrir espaço para ideias entrarem, vamos passar a dar o curso e selecionar as melhores ideias, aquelas que têm mais atratividade para o mercado, dentro da nossa linha de atuação. Então nós vamos ver exatamente, primeiro, é inovadora? Ok. Segunda coisa, tem impacto no mercado? E quando a gente fala impacto, gente, não é só no mercado. Tem impacto social, tem impacto ecológico, tem impacto mercadológico realmente. Porque esse negócio, por mais que seja uma bandeira legal de vamos fazer pela causa, vamos envolver, é um negócio só para ver se dá para fazer, né? Os nerds, né? Eu sou da geração nerd. Eu posso dizer que a gente fazia muita coisa no coração, mas é importante a gente também pensar pelo lado de negócios. E é isso que é uma das coisas que a gente vai dar no curso. Feita uma primeira, selecionadas algumas ideias. De novo, me explica melhor agora a tua ideia. Feita uma segunda primeira, entramos agora no plano de negócios. E nós já vamos ter que ensinar, autorizar a todo mundo que mais entrar no projeto a fazer um plano de negócios. E a partir daí, vamos para os contemplados. A ideia é que cada um desses receba a fundo perdido, ou seja, dinheiro que é investido no seu projeto, sem precisar devolver depois, não é empréstimo, tá? Uma determinada quantia que ainda não está estipulada, mas vai ser investido no projeto para a pessoa desenvolver esse projeto. Ela vai ter um tempo para executar esse projeto. Mas ela já vai chegar
executar esse projeto? Com treinamento, que a gente vai ter dado ao longo do caminho como um todo, e com dinheiro no bolso para começar a executar. Oh, valeu, valeu. Então, pessoal, se liguem aí, né, no www.14bis.org, né, .br. E o pessoal, né, o pessoal que está aí participando do concurso de robótica livre, que estão escrevendo seus robôs, que vão fazer aí coisas mirabolantes, né, coisas inovadoras, se liguem e talvez vocês possam conseguir um capital aí para desenvolver a ideia, o produto de vocês, né? Pessoal do Colégio Apoio aí que está com a luva que traduz Libras e outros muitos projetos que estão aparecendo por aqui, né? Fiquem atentos e vamos aí juntar com essa ideia maravilhosa aí que é o 14 Bis. Olha, obrigado então, uma satisfação. Oi? Tá, só um detalhe, entenda o seguinte, o nosso sonho aqui hoje, em Londres, é que alguém daí, que está aí hoje no Campus Party, um ou vários, nas Olimpíadas de 2020, na Olimpíada de 2024, sejam vocês aí agora, os representantes brasileiros que vão estar sentados aqui, conversando e motivando mais uma grande turma de garotos, de adolescentes, de pessoas aí de 20, 25, 30 anos de idade que estão aí desenvolvendo coisas maravilhosas. O nosso sonho é que um de vocês esteja aqui daqui a alguns anos. Valeu, valeu. Que ótimo, que ótimo. Obrigadão, olha, satisfação mesmo estar em contato com vocês. Um abraço. Vamos ficar por aqui então. Ok, grande abraço. Prazer. Gente, brigadão. Até a próxima.